Rapper Lil Loaded morre aos 20 anos de idade. Você está no Aero Motocar, o seu canal de variedades. O rapper Lil Loaded, nome artístico de Dasha Morris Robertson, morreu aos 20 anos de idade. Segundo publicação do New York Post, as causas da morte do cantor não foram divulgadas. Lil Loaded respondia a um processo pelo assassinato de Khalil Walker. O artista iria ao tribunal de júri nesta terça-feira, dia 1º, para uma audiência em caso de homicídio culposo em outubro de 2020. Ele assassinou o colega de 18 anos, que era apontado como um amigo. O rapper ganhou notoriedade depois de lançar o hit Black Baby em 2019. Na ocasião, seu trabalho chegou a 28 milhões de views no YouTube. A música chegou a ser certificada com disco de ouro pela Recording Industry Association of America na última semana. Lil Loaded nasceu em San Bernardino, na Califórnia, mas após seu nascimento, sua família mudou-se para Dallas, no Texas. Ele se juntou aos Crips, ainda jovem, e começou a se envolver em atividades ilegais. Quando ele tinha 15 anos, seu irmão mais velho morreu após levar um tiro. Em 25 de outubro de 2020, Lil Loaded se entregou ao Departamento de Polícia de Dallas depois de atirar e matar Khalil Walker, de 18 anos, enquanto gravava um videoclipe. Comunicamos o falecimento do rapper Lil Loaded aos 20 anos de idade.